Então, boa tarde. Eu vos saúdo a todos em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. A graça e a paz de Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. E para que todos possamos celebrar da melhor maneira esta nossa celebração deste 33º domingo, quer dizer que falta mais um para acabar o ano. Para acabar o ano da Igreja, no próximo fim de semana será a festa de Cristo Rei, que é o domingo 34, hoje é 33, no próximo sábado e domingo 34, que é precisamente o fim do ano da Igreja, que termina antes do ano civil acabar. E para que possamos todos celebrar da melhor maneira, eu vou pedir àqueles que hoje vão confessar-se através do papel, como é o costume nestas circunstâncias, e enquanto eles o fazem, enquanto cantamos, vamos também pedir perdão pelas nossas faltas, por aquilo que não esteve bem, por aquilo que podia estar melhor. Pensemos nos nossos pecados, e entretanto eu peço que aqueles que têm preparado, que se aproximem. Thank you.
vezes, por pensamentos e palavras, atos e omissões, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. E aproveitando um pouquinho esta confissão que fizemos, a confissão nesta oração que acabámos de dizer, eu peço a todos aqueles que se confessaram deste jeito, escrevendo os pecados no papel, que agora digam todos, precisamente, que estão arrependidos, podem dizer com contrição: meu Deus, Deus Pai de misericórdia, que pela morte e ressurreição de seu Filho Jesus reconciliou o mundo consigo e infundiu o Espírito Santo para a remissão dos pecados, vos conceda pelo ministério da Igreja o perdão e a paz. E eu vos absolvo dos vossos pecados, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças pela vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Senhor nosso Deus, concedei-nos a graça de encontrar sempre alegria no vosso serviço, porque é uma felicidade duradoura e profunda ser fiel ao autor de todos os bens. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Podemos sentar também. Leitura da profecia de Malaquias. Há de vir o dia do Senhor, ardente como uma fornalha, e serão como a palha todos os soberbos e malfeitores. O dia que há de vir os abraçará, diz o Senhor do Universo, e não lhes deixará raiz nem ramos. Mas para vós que temeis o meu nome, nascerá o sol de justiça, trazendo nos seus raios a salvação. Palavra do Senhor. O Senhor virá governar com justiça. O Senhor virá governar com justiça. Cantai ao Senhor ao som da cítara e da lira, ao som da tuba e da trombeta, aclamai o Senhor nosso Rei. O Senhor virá governar com justiça. Ressoa o mar e tudo o que ele encerra, a terra inteira e tudo o que nela habita. Aplandam os rios e as montanhas, exultem de alegria. O Senhor virá governar com justiça. Diante do Senhor que vem para julgar a terra, julgará o mundo com justiça e os povos com equidade. O Senhor virá governar com justiça. Leitura da segunda epístola do apóstolo São Paulo aos Tessalonicenses. Vós sabeis como deveis imitar-nos, pois não vivemos entre vós desordenadamente, nem comemos de graça o pão de ninguém.
Trabalhamos dia e noite com esforço e fadiga, para não sermos pesados a nenhum de vós. Não é que não tivéssemos esse direito, mas quisemos ser para vós exemplo a imitar. Quando ainda estávamos convosco, já vos dávamos esta ordem: quem não quer trabalhar, também não deve comer. Ouvimos dizer a alguns de vós que vivem na ociosidade, sem fazerem trabalho algum, mas ocupados em fatalidades. A esses ordenamos e recomendamos, em nome do Senhor Jesus Cristo, que trabalhem tranquilamente para ganharem o pão que comem. Palavra do Senhor. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Naquele tempo comentavam alguns que o templo estava ornado com belas pedras e piedosas ofertas. Jesus disse-lhes: dias virão em que de tudo o que estáis a ver não ficará pedra sobre pedra, tudo será destruído. Eles perguntaram-lhe: Mestre, quando é que se sucederá isto? Que sinal haverá de que está para acontecer? Jesus respondeu: tendo cuidado. Não vos deixeis enganar, pois muitos virão em meu nome e dirão: sou eu, e ainda o tempo está próximo, não os sigais. Quando ouvirdes falar das guerras e revoltas, não vos alarmeis. É preciso que estas coisas aconteçam primeiro, mas não será logo o fim. Disse-lhes ainda: há de erguer-se povo contra povo, reino contra reino, haverá grandes terremotos e em diversos lugares fomes e epidemias. Haverá fenómenos espantosos e grandes sinais no céu. Mas antes de tudo isto, deitar-vos-ão as mãos e hão de perseguir-vos, entregando-vos às sinagogas e às prisões, conduzindo-vos à presença de reis e governadores por causa do meu nome. Assim, tereis ocasião de dar testemunho, tendo presente em vossos corações que não deveis preparar a vossa defesa. Eu vos darei língua e sabedoria a que nenhum dos vossos adversários poderão resistir ou contradizer. Sereis entregues até pelos vossos pais, irmãos, parentes e amigos. Causarão a morte a alguns de vós, e todos vos odiarão por causa do meu nome. Mas nenhum cabelo da vossa cabeça se perderá. Pela vossa perseverança salvareis as vossas almas. Palavra da salvação. Ora, sentai-vos um bocadinho.
Então sejam todos bem-vindos à nossa celebração. Estas leituras que tivemos ocasião, deixem-me só mudar aqui de som, estas leituras que tivemos ocasião de proclamar e de escutar são leituras muito complicadas, porque se a gente for bem analisar cada uma delas, e não é preciso analisá-las todas, basta analisar apenas esta última que eu agora acabei de ler, nós ficamos um bocadinho aterrorizados porque parece que o fim do mundo está por aí. Jesus começa por entrar no templo. Vocês que veem televisão, o templo dos judeus era o templo sagrado. Vocês lembram-se de ter visto uma mesquita, que é dos muçulmanos, que tem uma cúpula dourada e, um bocadinho antes, há um muro, que é o Muro das Lamentações, que é um bocadinho um resto do templo antigo. E é deste templo que estamos a falar, porque Jesus entrou no templo e disse a eles, pois é, vocês estão a ver este templo todo bonitinho, muito bem enfeitado, com tudo, com todas estas imagens e tudo mais e não sei o quê. E depois Jesus diz mais, não ficará pedra sobre pedra, vai cair tudo. O importante não são estas coisas, vai cair tudo. Então, mas quando é que sucederá? Perguntaram eles. Tendo cuidado, há muita gente que vai dizer por aí, era que sou eu. Ou então que dizem aquilo que dizem também nas nossas portas, batem à porta e dizem, olha, e tal, sabe como é que se chama Deus? Vocês estão enganados. Andam a seguir uma religião que não é verdadeira. Se calhar já ouviram isto como eu ouvi. Quando ouvires falar de guerras e revoltas, então o que é que está a acontecer na Rússia e na Ucrânia e não só? Não vos alarmeis, é preciso que estas coisas aconteçam primeiro, mas não será logo o fim. Disse-lhes ainda, há de erguer-se povo contra povo, reino contra reino, haverá grandes terremotos em diversos lugares, fomes e epidemias, inundações, o vento, ciclones que metem quase tudo abaixo, como a gente ainda viu há pouco tempo nos Estados Unidos e também aqui, quando vem muita chuva e por aí fora. Hão de entregar-vos às sinagogas. Não vou ler isto tudo, que não vale a pena. Ao contrário daquilo que se calhar alguns de nós podem pensar, isto não é para dizer que o fim do mundo está por aí. É para dizer que o fim do mundo imundo acaba. É para dizer que o nosso mundo, que nem sempre é bonito, que nem sempre é mundo, que muitas vezes é imundo, este mundo vai acabar. Não vai ser sempre isto. Não vai ser sempre as guerras, nem pessoas que nos assaltam, nem pessoas que nos ameaçam com armas e com... nem que dizem coisas que nós não fizemos e eles dizem que sim. Essas coisas todas. Isto não vai acabar assim. Aquilo que Jesus nos quer dizer é uma coisa muito simples. É que, ao contrário daquilo que muitas vezes nós pensamos, que não temos sorte nenhuma, porque é uma doença que surgiu, porque é guerra, porque é fome, porque é tanta coisa que não nos passava pela cabeça e de repente a gente parece que está metido no meio destas coisas todas. E Jesus vem nos dizer, não se assustem, vocês vão ser perseguidos pelo facto da vossa fé. Pelo facto de vocês baterem no peito e no coração a dizer que são culpados, há muita gente que ainda goza com vocês. Quem é que já não sentiu este gozo da parte de alguns colegas que dizem, olha, eu também vou confessar-se e tal, e não sei o quê. E isto, meus amigos e amigas, é só para dizer que isto não é o fim do mundo, que a gente não sabe quando é que vai acabar, nem ninguém sabe. Isto quer dizer que Deus não quer que este mundo seja assim. Quando se diz que até os astros... Porquê? Porque no tempo de Jesus as pessoas adoravam... No tempo de Jesus. No tempo de Jesus e também hoje. Não há muita gente que... Qual de nós é que já não se deu ao trabalho, nem que seja por brincadeira, de ler o signo? Quantas vezes? E a astrologia e estas coisas todas e por aí fora. É a mesma história. É a mesma história. E aquilo que Jesus nos diz é assim, olha, não se preocupem com isso. Preocupem-se antes com outras coisas. Preocupem-se antes
em fazer as coisas bem feitas, em serem honestos, em ser leais, em ser verdadeiros, em pedir desculpa, em não chamar nomes aos colegas, em não andar à bulha, a não fazer essas coisas assim de qualquer das maneiras. E é isto que hoje somos confrontados com esta Palavra de Deus neste penúltimo domingo, antes do final do ano, da Igreja. No próximo sábado nós vamos ter aqui a Festa de Cristo Rei. No próximo domingo, da manhã 8, vamos ter a Festa de Cristo Rei. E nesta festa é todo o ano que termina. É como quer dizer assim, vamos agora lançar para trás das costas tudo aquilo que esteve mal e que nós fizemos de mal e vamos começar um mundo novo, em que nós vamos dar mais uma oportunidade a todas as pessoas que estão à nossa volta, para que de facto elas se sintam melhor connosco próprio, com elas próprias e connosco próprios. Eu penso que é um bocadinho por aqui que a Palavra de Deus hoje, que é uma Palavra de Deus, é difícil. Porque, como eu digo, esta leitura que começa, dias virão em que tudo que estás a ver não ficará pedra sobre pedra, isto, se for levado à letra, a gente ficava aterrorizado, que assim, será que isto é o fim do mundo, está para acabar? Não, é o fim do mundo do pecado, o fim do mundo da guerra, o fim do mundo do ódio, o fim do mundo da maledicência, o fim do mundo do disque-disque, o fim do mundo destas coisas todas que não estão bem e que fazem com que nós não sejamos amigos de Jesus como Ele quer. É um pouquinho por aqui. Vamos pedir ao Senhor que aqui hoje nos juntou para que comecemos um mundo novo, onde não haja bulha, onde não haja guerra, onde não haja o acusar o outro, onde não haja bullying, onde não haja estas coisas todas que a gente vai vendo por aí pela televisão, e não só pela televisão, que a gente vai vendo por aí, até na nossa escola, se calhar. Eu estou a dizer isto e nem sei, portanto, não, mas a gente vai vendo que isto acontece um pouco por todo lado. Que o Senhor Jesus nos ajude a ser melhores, nós, para que os outros à nossa volta também sejam melhores. Como vocês já deram conta, não sou como o meu colega que esteve cá no sábado, que foi mais depressa. Eu demoro mais. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Cristo, Filho unigénito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens e para a nossa salvação, desceu dos céus, encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio, Espírito Santo, Senhor, que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas, Ele que na Igreja una santa, católica e apostólica, professa um só batismo para a remissão dos pecados, espera a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. E nós vamos apresentar ao Senhor as nossas intenções e os nossos pedidos. E a cada pedido que agora vai ser feito, nós vamos dizer: concedei-nos, Senhor, a vossa graça. Concedei-nos, Senhor, a vossa graça. Pela Santa Igreja e pelos... Aqui também. Aqui. Um. Pelos pastores e fiéis da Santa Igreja, perseguidos por causa do nome de Jesus, para que o Espírito lhes dê palavra de sabedoria, e oremos ao Senhor. Concedei-nos, Senhor, a vossa graça. Pelos que
sofrem a injustiça de outros homens e pela vítima de flagelos naturais, para que Deus os ampare nas provações, oremos ao Senhor. Pelos que trabalham dia e noite com esforço e por todos os que estão desempregados, para que a ninguém falte o pão de cada dia, oremos ao Senhor. Concedei-nos, Senhor, a vossa graça. Pelos homens angustiados pelo futuro ou tentados pelos minutos messianismos, para que Jesus se lhes revele e lhes dê a paz, oremos ao Senhor. Por todos os cristãos desta paróquia e pelos que se reúnem cada domingo em assembleia, para que o Espírito lhes renove os corações, oremos ao Senhor. Há pouco eu falei na Ucrânia, todos nós sabemos o que é que se passa, todos nós vemos um pouquinho daquilo que nos mostram, e eu lembrava precisamente todas as famílias que estão desalojadas por causa da guerra, que têm gente morta ou ferida por causa dos mísseis e destas coisas todas, para que a paz aconteça e não seja apenas uma palavra morta, oremos ao Senhor. Pela nossa comunidade paroquial, para que possamos também construir uma paróquia melhor, oremos ao Senhor. Senhor Pai Santo, concedei a todos os homens e mulheres a graça de saberem que são vossos filhos e de construírem sobre esta alegria as suas vidas, na esperança da plena manifestação dos filhos de Deus. Por nosso Senhor Jesus Cristo, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Podemos sentar, está bem? Aceita, Senhor, a nossa vida que é tua, foi paz neste mundo do mal. Caminha conosco, Senhor, de que agradeço pelo pão que recebemos da vossa bondade, pela tua eterna trabalho do homem que hoje vos apresentamos e que para nós vai tornar em pão de vida. Bendito seja Deus para sempre. Traz tudo. Sim, tá bom. Aceita a nossa terra, semeada de justiça, alegria e esperança. Podes arrumar. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da terra, da videira, do trabalho do homem, que hoje vos apresentamos e que para nós vai tornar em vida a salvação. Bendito seja Deus. Aceita, Senhor, a nossa vida que é tua e faz deste mundo um condomar. A senha que nós tocamos para caminhar, para sempre uma imagem
Ora, irmãos e irmãs, para que esta nossa Eucaristia seja aceita por Deus Pai Todo-Poderoso. Concedei-nos, Senhor, que os dons oferecidos para a glória do vosso nome nos obtenham a graça de vos servirmos fielmente e nos alcancem a posse da felicidade eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, Senhor, e a nossa salvação, dar-vos graças, bater-vos palmas, cantar-vos, rezar-vos, dar-vos o nosso coração. Jesus é a vossa palavra, por quem tudo criastes, enviado por vós como Salvador e Redentor, fez-se homem pelo poder do Espírito Santo e nasceu da Virgem Maria. Para cumprir a vossa vontade e adquirir para vós um povo santo, estendeu os braços e morreu na cruz, e destruindo assim a morte, manifestou a vitória da ressurreição. Por isso, com os anjos e santos, proclamamos a vossa glória, dizendo, cantando, numa só voz. Hosana no céu, Hosana, Hosana, Hosana no céu. Hosana, Hosana, Hosana no céu. Hosana, Hosana, Hosana no céu. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que Jesus ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos, santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo, tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. Quando a ceia estava a chegar ao fim, tomou o cálice com vinho e fez o brinde. Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados, e disse ainda, fazei isto em memória de mim. Vocês todos conhecem aquele cântico. Eu vou cantar e vocês cantam comigo. Deus está aqui, tão certo como o ar que respiro, tão certo como amanhã que se levanta, tão certo como este canto que podes ouvir. Cantamos todos. Deus está aqui, tão certo como o ar que respiro, tão certo como amanhã que se levanta, tão certo como este canto que podes ouvir.
Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nesta Eucaristia. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos pelo Espírito Santo congregados na unidade. E lembrai-vos desta Igreja que está aqui em Trevaçô, da Igreja que também está na nossa companhia na Suíça e que nos acompanha à nossa celebração, que está a ser transmitida em direto. Tornai esta Igreja mais perfeita, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo da Diocese de Aveiro, António Moiteiro, e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Quero também lembrar, Senhor, lembrado pela Irmandade, o Manuel Lima de Sousa Mendes, na terceira celebração, e também queria lembrar aqui a sogra da nossa coordenadora da catequese, a Anabela, cuja sogra faleceu ontem. Tende misericórdia também de cada um de nós que estamos aqui, e dai-nos a todos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos com todos eles os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai, Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Com confiança, rezemos assim. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos, Senhor, de todo o mal e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus, que disseste aos vossos apóstolos, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, dá-lhe a união e a paz, como é da vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Somos nós os convidados para a ceia do Senhor. Eis Jesus, eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em meu lugar, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo e o sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém.
para trás aqui um bocadinho de ar, não é? Os pés que anunciam a paz e mãos que portem o pão. Na refeição do cordeiro a palavra virginal. Somos um povo de Deus em comunhão. Um beijinho à Maria do Carmo, que está aí no coro, estamos a assistir da Suíça. Quem é Maria do Carmo? Então, olha, bem-vinda. Nós vamos... Há algum cântico agora? Não, desculpem. Não há cântico nenhum agora? Não. Não há. Então, vamos cantar aqui um... Quem não sabe, eu vou ensinar. Que é aquele que se canta na língua de Jesus. É aquele que todos os judeus rezam cantando todos os dias. Eu vou dizer em hebraico, que é a língua dos judeus. Shema Israel Adonai Elohim Adonai Ezra. Shema Adonai Shem. Bem, então a ver, vocês já sabem. Shema. Para lá, para lá. Shema Israel Adonai Adonai Ezra. Shema Israel Adonai Eloheinu Adonai Ezra. Shema Israel Adonai Eloheinu Adonai Ezra. Shema Israel Adonai Eloheinu Adonai. Cantar com a boca fechada. Senhor, ajuda-nos a ser melhores e a construir um mundo novo. Sem berrar, nós vamos cantar agora de boca aberta, normal. Shema Israel Adonai Eloheinu Adonai Ezra. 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 Isto não é chinês, é hebreu, hebraico.
é a língua de Jesus. O que é que nós estivemos a cantar? É Shema Israel, escuta Israel. Shema Israel, Adonai Eloheinu, o Senhor é o nosso Deus. Adonai Ezra, o Senhor é único. E é porque é único, é o Deus dos judeus, dos muçulmanos, dos cristãos. Nós às vezes é que fazemos estas divisões todas e estragamos tudo. Oremos. Depois de recebermos estes dons sagrados, humildemente vos pedimos, Senhor, o sacramento que o vosso Filho nos mandou celebrar em sua memória, aumente sempre a nossa caridade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Pronto, lembrar que na quarta-feira temos aqui a Eucaristia, na quinta tenho em Casal de Álvaro, na sexta tenho em Ois, no sábado voltaremos a estar aqui à mesma hora, e não esqueçam que no sábado, de hoje a 8 dias, depois da missa, nós vamos ter um agosto. Os pais, que é só bem com o apetite, ou Anabela? Como é que é? Meia dúzia. Quem diz meia dúzia, diz pois. Pronto, é melhor ficar por aí a conversa. Depois, no domingo da manhã e da manhã 8, 9 horas em Espinhel, 10 e 1 quarto em Ois, 11 e meia aqui em Travaçu. Vamos terminar? O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Então, para a Suíça, e estão várias pessoas em diversos pontos na Suíça, e também para outros que estão noutros sítios e que nos acompanharam, para todos vós, ide em paz, que o Senhor vos acompanhe. Está a ver-se.